Oi pessoal, nossa história de hoje é com o camaleão. É bem interessante. Vamos ouvir? Comigo não, camaleão. Uma hora ele é verde, outra é azul. Camaleão muda de cor quando dá na telha. Parece o cabelo da minha tia Leonora. Um dia preto, o outro ruivo, outro cheio de mechas loiras, só que ela gasta uma nota de cabeleireiro, mas o camaleão tem um bom motivo; ele quer se esconder dos inimigos, se está no mato, fica verde, se está na terra, fica marrom, é bichinho danado. Minha tia é diferente. Ela não quer se esconder. Muito pelo contrário, ela quer é aparecer. Camaleão é um lagarto que nasceu meio encantado. Mas um dia se deu mal. Eu vou te contar. Saiu passeando e mudando de cor, verde no mato, marrom no chão. Mas aí se distraiu, caiu no rio e ninguém viu. É que ele ficou azul. Como alguém ia enxergar? Quase morreu afogado. Que susto, coitado! Daí ficou cor de laranja para chamar muita atenção. O pato viu e deu uma mão. Acabou-se a confusão. Contei essa história para a tia Leonora, mas ela nem ligou. Disse que a vida é transformação. Que nem o camaleão.